could be Alpha. Hog tags are gone. Is that the resonator? Nah. Now what? Let's get that resonator. Marcus. What do you think? What do I think? Could be Alpha. Or it could be the Locust setting a trap. There's only one way to know for sure. Our next target is House of Sovereigns. Straight ahead. Move! Move! Pra mim aquilo era uma granada. É que esta torre. É com caraças. Onix. Que anda Tony. Caraças, pá, então, mas eu morro logo. Por que é que eu morro sempre logo? Ah, tem o Kim. Anda lá o Kim. Tens que flanquear o gajo. Estás a flanquear o gajo? É bom que estejas. Atrás de ti, imbecil. Tudo no chão. Epá, não queria esta merda, pá. Ah, posso usar outra arma. Lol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 . Quê? Tu é que não te lembras que disseste que era um jogo de... Porra, é no A! Ficas a carregar no A! Em frente! Zaz! Fez logo cover! Tens que equipar a motosserra. Grandes navios. Ah, isto aqui dentro agora é a área, não? Agora já estou a lembrar disto. Já eram umas granadazinhas. Lá vão querer esburacar essa porcaria para aí. Onde? Pois precisava aqui. Ah, tá aqui a granada. Onix. Aí que eu já lhe faço a folha. E. Anda cá, menino. Tá das costas. Que ele já tá. Eia, com caraças. Eu não me esqueci que está no hardcore. Pumba. Morre. Olha, estou mais a sair do buraco. E mais a sair do buraco. E aqui não vão sair mais. Ah, menino! Onde é que está o buraco? Onde Fornix! Como é que eu morri logo? Ah, tu também morreste? Hã? Pois está claro, o jogo tem sempre razão. Esteja a granada para cima deles e manada. Where is that? Lá para dentro.
Au. Va para adentro. Ahí está Watt. Va para adentro. Au. Va para dentro, onde é que está o próximo? Está aqui. Tem granadas, manda para lá a granada. Mais um ali. Ou não? Olha a saída. Ai, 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 ai. Ajuda, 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 caraças, pá. Prioridade é ajudar-me, não é matar. Vamos lá dormir. Só show. Ora, isto é aleatório, já estou a ver. E lá para dentro. E próximo, lá para dentro. E bom dia. Tchau. E próximo, manda granada. E bom dia, boa noite. Tchau. Agora há de ser aqui. Agora é ali. Não, aqui. Há tudo. O hecagrama. Então, já sabes correr.